Aqui na Natura, sempre falamos que somos uma rede. Mas você sabe o que isso significa? Ser rede é cuidar, ter empatia, acolher, apoiar, é se unir, ter compaixão, se mobilizar, se engajar, doar e se doar, e não deixar ninguém para trás. Porque nesta rede, nosso maior compromisso é com a vida. E juntos podemos doar a força da nossa rede ao meu povo do Rio Grande do Sul. A cada um real doado, a Natura doa mais um. Se cada uma e cada um de vocês, consultoras e consultores de beleza, se juntarem a esse movimento, seremos mais de 1,5 milhão de pessoas. E esse número pode ser ainda maior se os seus clientes também se juntarem à nossa rede. Use a chave Pix movimentonatura@natura.net e faça a sua doação. Não importa o valor. Importa a sua intenção. Porque para superar esse momento, vamos precisar de toda a nossa rede.